zero de luto, não há nada a ver com o que teve a coragem de ter a paciência de nos afrontar durante duas horas e meia, pelo menos, relativamente às nossas memórias da guerra. Mas eu julgo que isto também é importante e temos que acarinhar estas oportunidades. Jovens. Porque vão, no futuro, representar a transmissão de valores que eu acredito que não se vão perder.